meus amores, bom, estamos de volta e no vídeo de hoje eu venho falar um pouquinho sobre o piniquinho e o adaptador de vaso. Vamos mostrar para as meninas aqui. E sobre o adaptador de vaso. Só para constar, os dois são novos, tá? É, eu vou começar com... peraí, senta aqui, ó. Aqui, ó. Eu vou com... ó. Quer sentar nesse? Então senta. Eu vou começar a adaptação da Esther com esses dois aparelhos. E eu comprei esse aqui primeiro e confesso a vocês que tá bem complicado, tá? Adaptar ela, fazer aqui o número 2 e o número 1 também. Mas enfim, ela não tava se adaptando muito bem com ele. E eu sempre procuro ajuda em sites. Eu sou mamãe de primeira viagem, que vocês já sabem. Quem me segue há mais tempo sabe. Mas tem muita gente nova que chegou aqui. Bem-vindo, meus amores, para quem se inscreveu agora. Gente, aqui tá muito quente. Se vocês ouviram o barulho do ventilador, releva. Então, ela tava tendo muita dificuldade para adaptar com isso aqui. Eu fui pesquisar em sites. E eu vi que quando a criança tem dificuldade com o piniquinho, vale a pena você investir no esses dois objetinhos, tanto esse quanto o adaptador de vaso, são bem baratinhos. Eu não vou saber falar o preço porque o adaptador foi meu marido que comprou. E isso daqui eu comprei já tem um tempão, gente, tá? Então eu não sei falar, mas não é caro não, baratinho. Bom, aí a primeira coisa, pra você, você tem que começar a adaptar ela de querer sair da fralda pra você começar a inserir isso aqui. Como? Você pode, durante o dia, colocar a calcinha ou uma bermudinha, que tá muito calor, então me desculpem, ela tá de toque. Em casa ela fica de fralda o dia inteiro, porque ela é muito calorenta. Calma, amor, calma. Então, o adaptador de vaso, ele é assim, só vou mostrar para as meninas. Ele é assim, isso daqui sobe ou desce para adaptar no vaso grande ou menor. Aí diz que é higiênico, confortável, prático, ajuste e regulável, tá? É redutor de assento o nome, gente. Não é adaptador de vaso não, eu tô falando errado. Mas adaptador de vaso também vale, tá? Tá vendo que ela quer sentar? Porque eu falei para ela, filha, isso daqui mamãe vai pôr no vaso e você vai sentar. Senta aqui, ó. Virada pra cá. Assim. Aí você vai fazer como, mãe? Né? Aí eu tô ensinando ela assim. Bom, aí um dos exercícios que a gente pode fazer, vem cá, amor, é começar a trocar a fralda da criança em pé, um exemplo. Eu vou trocar a fraldinha dela. Ela tá dando um oi, gente. Eu vou trocar a fraldinha dela, então eu coloco ela em pé. Vida. Eu coloco ela em pé e tiro a fralda e coloco a próxima fralda com ela em pé. Isso vai incentivar a criança a querer tirar a fralda, a querer ficar sem fralda. Ela vai começar a entender que a fralda vai ter que sair dela, entendeu? Porque quando você troca ela deitada, a criança fica tranquila, não se preocupa em tirar a fralda nem nada. Agora, quando você começa a trocar ela em pé... Eu percebi que quando eu vou banhar ela já quer tirar automático, entendeu? Já vai trabalhando esse lado aí. Bom, então durante o dia eu coloco calcinha ou eu coloco a bermudinha. Aí, quando eu deixo isso aqui sempre, eu não deixo no banheiro. Uma dica, nunca deixa nada no banheiro. Sempre que usar isso aqui, você higieniza, lava com álcool e depois com Acboa. Higieniza bem, gente. Eu sou muito neurótica quanto a essas coisas assim. Principalmente porque vocês sabem.